Vamos ler a primeira ronda do poemeto, do poema campestre, do poema rural, Antônio Chimango, escrito por Amaro Juvenal, codinome usado por Ramiro Barcelos. Esse poema foi escrito em 1915. Vamos ler somente a primeira ronda, então, desse poema que ainda nos dias de hoje foi escrito em 1915, né? E ainda é lembrado ainda por alguns dos nossos mais antigos regionalistas, né? Então, para que esse belo poema não se perca, tá? Eu tô lendo aqui a primeira ronda e colocando aí no nosso canal aí, que é para a gente ainda ter uma lembrança, né? De como era a linguagem rural, né? Nos bons tempos, no interior do Rio Grande, né? Uma região que faz fronteira com o Uruguai e a Argentina, né? E por isso tem uma linguagem bastante própria, tá? Bastante peculiar, tá? Algumas palavras aqui só quem morou nessa região, né? Nesse interior, né? De fronteira de países aí, tá? Países espanhóis, né? Uruguai e Argentina vai entender melhor. Mas também, consultando o dicionário, vai ter condições de entender perfeitamente o texto. Tá? Então, primeira ronda. Antes da entrada do sol, estava a tropa encerrada, a porteira bem atada, com cuidado e segurança. Não vinha lá muito mansa, e era recém-apartada. A cavalhada em reponte, na costa de um alambrado, deixou-se apenas pegado, para não se ficar de a pé, um redomão pangaré que vinha um tanto aplastado. Antes que ficasse escuro, as camas foi-se arranjando, com os arreios e tratando de ver a lenha para o fogão, que um bom fogo é o galardão de um pobre que anda tropeando. Carneou-se ali o munício, era um tourito brasino, gordacho e de pelo fino, que repontava o matambre. Fez-se um bandão de fiambre, ninguém foi nisso mofino. Comeu-se carne à la farta, depois veio o chimarrão correndo de mão em mão, até que a água se acabasse e a tropa se acomodasse, se foi fazendo o serão. Um piá já bem taludo, no ponto de assentar praça, disse assim meio sem graça: isso é ronda relambória. Quem quer contar uma história por um trago de cachaça? Pois vá passando a botija, para que lhe sinta o cheiro, ainda está meio terneiro, para beber aspa com outro. No meio de tanto potro, há de encontrar um parceiro. E puxando o barbicacho, pondo o chapéu para a nuca, como quem sente a mutuca, levantou-se o tio Lautério, mulato velho muito sério, cria de Dona Maruca. Foi logo direito aos troços, trouxe de lá o instormento, ficou pensando um momento e, se aprumando direito, o Lautério abriu o peito e assim cantou ao relento. Para lhes contar a vida, saco da mala o bandônio, a vida de um tal Antônio, Chimango por sobrenome, magro como lobisomem, mesquinho como demônio.
Nos cerros de Caçapava foi que viu a luz do dia, a hora da Ave Maria, de uma tarde meio suja. Logo cantou a coruja em honra de quem nascia. Veio ao mundo tão flaquito, tão esmirrado e xoxinho, que, ao finado seu padrinho, disse espantada a comadre: Virgem do céu, santo padre, isso é gente ou passarinho? Você, parteira, e não sabe? Isto logo se descobre. Terneiro de campo pobre, não tem quartos nem papada, é produção desgraçada que não vale nem um cobre. Coitadinho, está tremendo, sente frio o perereca. Qual sente frio? Isto é seca. Meta o guri na gamela, dê-lhe uns tirões na canela, para que não fique guaipeca. Saiu roxinho de frio, assim meio encanrangado, como um pintinho pesteado sai debaixo da goteira, e o embrulhou a parteira nos paninhos de riscado, com naco de marmelada que tirou de uma caixeta, arranjou-lhe uma chupeta que lhe entrouxou pela boca e, escondidinho na touca, chupou, fazendo careta. Com aquele doce nos queixos, acudiu logo o mosquedo. Foi aprendendo bem cedo que quem doce pra dar fica logo popular. Todo mundo aponta o dedo. Ainda aos 3 anos mamava, e só dizia teteia, numa magreza muito feia, quase como a se sumir. Para dar um passo ou subir, era só por uma mão alheia. Mesmo assim tão fanadinho, pescoço cheio de figas, levado por mãos amigas e a bênção dos seus padrinhos, foi crescendo aos bocadinhos, cheio de manha e lombrigas. Então, por aqueles tempos, já fez disso um horror de anos, uma tropa de ciganos acampou-se muito a gosto, ali por perto do posto, num toldo feito de panos. Logo na manhã seguinte, uma mulher grande e forte, porém mais feia que a morte, num passinho de carancho, veio entrando pelo rancho, diz que para tirar a sorte. Principiou a cigana exigindo um candeeiro, um pelego de carneiro e uma guampa d'água fria, mas o que ela mais pedia é que lhe dessem dinheiro. Queimava lã no pelego, assoprava na fumaça, e assim com aquela trapaça e seus ares de maluca, armava a sua arapuca, nada fazia de graça. As meninas lhes dizia coisas de seus namorados, as velhas de seus pecados, cometidos noutras eras, no bamborral das taperas ou no fundo dos cercados. Chegada a vez do chimango, deu a mãozinha com medo, e ela assim, meio em segredo, numa língua atravessada, dando uma grande risada, disse, apontando com o dedo: Vira-bosta é preguiçoso, mas velhaco passarinho, para não fazer o seu ninho, se apossa do ninho alheio. Este há de, segundo creio, seguir o mesmo caminho. Cobra é bicho traiçoeiro, guaraxaim disfarçado, quando se sente pegado, deita e se finge de morto,
Matreiro é o novilho torto que se esconde no banhado. A erva de passarinho é praga muito conhecida e tão mal agradecida às aves em que se nutre que, mais feroz que um abutre, mata as que lhe dão vida. O pescador se aproveita da minhoca, bicho à toa. Também muita gente boa se serve da mão canhota de um couro, se faz pelota quando não se tem canoa. Ninguém se fie, portanto, neste tambeiro mansinho, e o digo porque adivinho e percebo muito bem na linha torta que tem perto do dedo mindinho. Este, pois, que aqui se vê com jeitinho de raposa, parece um mané de Souza, mas isto é só na aparência. Ainda há de ter excelência, ainda há de ser grande coisa. Assim falou a cigana, e toda a gente se ria de bobagens que dizia sobre a sorte do miúdo. Amigos, aquilo tudo tinha de ser algum dia. E aí depois então segue a segunda ronda aí que eu não vou ler, tá? Então esse é a leitura aí da primeira ronda desse poema do nosso Rio Grande, né? Um poemeto campestre, né? Primeira ronda do Antônio Chimango, escrito por Amaro Juvenal.